Gente, tudo bem, dia do meu primo e de uma amiga da minha prima. Samira. Aí, ó, aí, ó. Quando for um negocinho vermelho, quer ser tirado. Mas você tá mexendo pro lado e pro outro pra ver se... Ah, podia matar um. Você conseguiu matar? Não. Eu só derrubei. Só enchi aqui. Mas são dois. Ali, ó. Parece que passaram dois aqui, ó. Eles deveriam ter colocado. Ali, ó. Acho que é melhor. Não. Eu vou pedir um sorte. Derrubei. Agora eu vou. Eu tenho que matar. Eu já matei. Você não tá gravando o tempo todo? Não, espera, gente. Ah, beleza. Eu tenho uma atrasada. Eu tô tirando o vivo agora. Cuidado, Ana. Thank you.
Ai, que vacilo. O cara tava no quarto com ela. Peraí, o cara tá jogando. Morre, rapaz. Não, o cara fica pra cair. Esquadrão, deixa eu ver quem tá aqui. Não tudo, Mayra. Não, Mayra, não tudo. Não, é assim mesmo. A Kana colocou o mesmo cabelo que você. Pronto. Ô, Mayra, falta a Anne. É a Karina. Ela não vai dar, então vou ter que refazer. Lógico. Porque... Por que só o cabelo de boneca aqui, ó? Nossa, calma aí, eu vou trocar de boneca. Calma aí, eu vou te colocar no boneca. Ela trocou o cabelo de boneca aqui, ó. Pô, retardado. O que eu vim fazer? Não, você tá... Ela tá retardada. Vou pôr aquele agora, só de raiva. Colocou? Cabelo pra roupa dela agora. O que vamos fazer agora? Aceitar. Ah, mas já aqui, tá. Agora tem que esperar, tá, né? A dona Mayra. Não é minha culpa se ela colocou a minha roupa. A dona Mayra. A Mayra não vai ir ainda. Você tá aqui. Pronto, pode me chamar. Boa. Pode te chamar aí. Chama de novo. Ah. Tem que tirar. Tá, eu vou ter que sair e colocar de novo. É que é isso, ok? É, esse povo. Pô, enrolou aí. Essa não era, né? Se não fosse culpa dela, a gente já tava jogando. Se fosse culpa dela, que não tava culpa dela. Tá você? Ela colocou a mesma boneca minha. A Nikito. Daí eu fui e coloquei a Kelly. A Nikito. O nome dela é Nikito. Eu fui a primeira que colocou a Nikito na mão, que a Mayra. Foi. Você tava eu com a... Karina, eu fico com a perto. Não, cadê aqui? Ó, a minha é a Kelly. Não. Essa é a Kelly, a dela é a Nikita. Queria me fazer, Rebeca, pra entrar no não. Sabe o que é legal na sua boneca, Anne? A sua boneca troca de cor de pele. Queria me fazer, não? Já não subir? Não, não, daqui é até dar o horário do jogo começar, ó. Pra chegar mais equipes. Eu tô de short, mas... Eu tô de calça. Eu também tô de calça. Não, todo mundo começa assim. Na verdade, você começa com uma blusa curtinha. Ela já tá com outra camiseta. É, todo mundo ganha uma camiseta da Frefili. No primeiro, no primeiro não. É. Uma camiseta. Eu tenho três. Você vai lá no coisa lá de ouro. Tenho três. Agora começa, isso não começava. Agora tem. Vamos ganhar, mas antes não tinha. No próximo jogo eu vou jogar com um homem. Vocês colocaram o quê? Ranqueado? Eu não coloquei nenhuma. Ah, vamos deixar assim. A Bereca do Pierc. É, né? Quem deixou esse negócio? Vai. Quem vai pular? Eu vou pular no Pierc. No Pierc? Eu também. Ah, não. No Pierc tem muita pessoa. Só depois que comecei a jogar, começa a ter muita pessoa. Ai, vou pular no pé aqui dentro. Eu vou pular, pulei. Filho da Rebeca, tá dormindo. Nossa, só ela que não tinha pulado. Por isso que eu fiz alguma coisa pra pular. Caramba, gente. Cadê tu? Contigo. A Mayra tá perto da minha casa. Aqui a sua casa, não tem casa não, minha filha. Aqui eu tenho sim, eu tô adotando uma casa agora. Eu queria que tivesse corrida mortal, a corrida mortal tem hoje, né? Tem hoje corrida mortal. Da minha casa, não é? Hoje tem? Corrida mortal. Não, final de semana não tem mais. Tem, eu vi corrida mortal, tem domingo. Eu vi que tem domingo, pelo menos.
Pode ser de domingo. É você que tá aqui, né? Eu tô na casa do lado da sua. Vai atrás de arma. Pega a arma, até se for igual. Capacete, colete, tudo que tiver. Onde que tá morrendo? Ah, eu, né? Ali é uma pessoa safada. Ai, que susto. Eu tô sem arma. Ela vai querer me matar. É pra me pegar aquela arma, Ana? Você pega a arma que você quiser, gatinha. Eu peguei uma arma. Maíra, onde você tá? Você subiu a escada? Safado. Você tá com a Maíra no mesmo local? Tamo. Deixa a arma pra ela, tá, Maíra? Eu tô deixando, só não tô deixando pra ela. Não, mas pode deixar também, senão aí não vai adiantar nada. É pra mim descer, é pra mim subir, é pra mim fazer o quê? Não, pega a arma. Você vai pra minha arma. Não tem mais arma aqui. Aqui, ó. Tem aqui, ó, uma bala. Aqui, ó. Ai, meu Deus. Nem toda... Ali, ó, tem pessoa, nem cuidado. Toda bala dá na arma que você tá. É, já percebi. É. Rebeca, tem gente aí perto da sua casa. Eu tô entrando, né? Não, não tem, não. Eu tô na mesma casa que vocês. Dá pra descer? Porque tem gente lá, ó. Então me matar. Agora eu mato vocês, graças. Filho Oi. Do demônio. Boca então feia, essa, Mara. Correndo. Não aguento, não. Derrubou. Agora minha vez de matar. O quê? Nossa! Não derrubei ninguém. Eu tô tentando achar. Ah, matou. Filho de morreu, mãe. Não. Ah, mas, Anne, toma cuidado pra você não morrer. É. Eu tô aqui, ó, do lado dela. Eu tô aqui na janela. Olha, mas eu tô aqui, ó. Do meu lado? Eu tô do lado dela. Ah, tá. Eu não sei direito, não. É a Carolina. É, eu tô do lado dela. Gente, eu vou descer lá embaixo. Vamos? Maira, cuidado, tem um... É, fiquem aí se vocês me darem a cobertura. Sério? Não tô vendo. Não tô... Ah, tá ali, ó, tá ali, ó. Rebeca, tá aí? Cadê o ser humano? Eu vi ele, eu tô tentando matar ele. Fica em paz que eu tô aqui em cima. Tá, ele tá ali atrás do muro. Não, é nesse muro não. Nesse muro não, nesse muro não. É no outro. Eu vou aí. Achei um. Vai, tem que ficar preparado caso ele aparecer. Rebeca tá assistindo ali, ó. É porque eu fico na parte de cima pra dar cobertura. Aí tá aqui, ó, na janela. Ali, ó. Cadê ele? Apareceu? Ele acabou de correr pra trás do muro pequeno. Sério? Ai, da mureta. Rebeca, como subi? Você não vai ficar comigo. Ó, oh, no paraquedas lá, eu já caí em cima da casa. Nossa, quem não caiu? Achei. Sério? Eu achei. Eu acho que você é a primeira vez. Ai, desculpa. Olha ali, ó. Falta um segundo. Gente, ajuda. Olha o cara ali, ó. Tá atrás da árvore. Se mira. O cara vai me matar? Essa é a não, Karina? Se você tiver aí. Não, é eu tô aqui na janela e o cara tá logo ali embaixo. E a Karina... Rebeca, tem um bem ali, ó. Acabei de descer. Cadê esse cara? Ô, Maia, sai daqui. Agora eu mato. Ali, ó. Quem tá atrás da árvore? Matei. Então derrubei. Né, você não derrubou mesmo? Pensei que era eu que tava matando. Mãe, o Rebeca me ganhou. Desceu ou não? Aqui. Fica aí. Acabou minhas balas? Ah, eu não gosto dessa arma, não. Matei! Vou pegar essa de 30. Que essa daqui só tem duas. Anne, ah, eu posso... Vai, vamos. Mãe, falta um minuto pra um ladrão aparecer. Pro ladrão? Ladrão, oxi. Ladrão? Aham, ah, cuidado. Fechada. Ô, Rebeca. Não vai nessa casa. Tem gente aí. Olha o que eu acabei de ir? É. Então por que você avisa ela, senão eu só fico em cima? É porque eu acabei de ver e eu tô tentando matar ele. Eu tô ficando com pouca arma. Aqui, ó. Ele tá aí em cima, Karina. Alguém dá assistência porque a Anne tá lá em cima e entrou um dentro da casa que ela tá. Então eu tô indo. Cuidado, Anne. Eu já tenho que... Eu vou ter que ir atrás de bala, eu tô sem. Um entrou numa casa do lado da minha. Se tu só tá na mira. Só porque eu tava tentando matar um, só que não deu certo. Eu tô sem mira. E tá aqui, ó. Rebeca, quem tá nessa casa? Não. Entrou um lá dentro, viu? Só pra te avisar. Ela mata. Tem vários aqui. Não tem som, não. Tem alguém atrás de mim? Eu tô aqui com você. Gente, alguém me ajuda?
Alguém tem algum... Alguém tem um... Ali, ó. Cuidado. Aqui, Anne. Na onde? Vem aqui comigo. Aqui, ó. Onde você tá? Vem aqui, ó. Na minha janela. Eu vou saber onde você tá. Você tá na janela de baixo ou de cima? De cima. Na outra janela. Vem aqui. Você tá comigo e eu tô sem bala? Ali, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Nesse avião? Derrubei. Vou matar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Acabou minha bala. Liane, vai lá, ó. No canto. Anne. Que é? Vai, tá, Marani, que tem medo. Vai ali no canto. Tem pessoas ali. Nem a Karina conseguiu matar o cara. Eu não tô achando ninguém aqui. Também não. Ah, mataram um cara. E a Karina entrou na minha frente. É, Karina. Gente, eu vou sair dessa casa pra procurar outra. Vamos lá, vamos lá. Eu não sei nada. Nem é aqui, tá? Aí você vai na outra e tem mais ladrão que aqui. Quem que é esse daqui? Ah, os que aparecem é enorme, é a gente. Da Rebeca. Tô atirando na Rebeca. Ah, na gente, Rebeca eu mesmo. Vou deixar uma localização aqui no mapa. Eu sou verde, tá? Você vai aparecer na minha frente. Sério, uma... Sai daqui. Acabou de aparecer na sua frente? Apareceu, ele saiu correndo. É verdade. Eu comecei a meter tiro em alguém que tava me atirando. Mas eu ainda eu vou ir perto da Mari, que não é muito bom ficar longe, não. Não fica perto de mim, vocês vão me achar. Mari, eu tô vendo. Mari, você tem como é que kit de sobrevivência? Tenho. Nossa, eu preciso. Eu tô com vem aqui que metade. Eu tenho... Karina, me ajuda. Eu tô muito aqui, longe, eu tô muito longe. Eu tô do lado de você, gatinha. Também. Vem, Karina. Rebeca, eu tô indo, peraí. Tá, eu aqui, ó. Ah, cadê? Tem dois o cara aí. Sumiu, Rebeca. Mas eu já tô atirando ele. Ah, é muito legal esse negócio de visão noturna, eu nunca peguei. Mas... Karina, tô atirando em você. Rebeca, aqui, ó. Tô atirando na Karina. Sério? Ai, agora que eu percebi, né? Ah, seu mas cara! Nada, você tá com bala, eu tô sem bala, eu tô sem nada, tô pobre! Vem cá, então, pegar as coisas. Ele tá aqui engatinhando. Só mata o cara. Eu vou lá com a Rebeca. Ah, não, não me deixa aqui sozinha, não. Não acredito que eu mudei de não quero ficar sozinha. Se você ver uma pessoa com arma, é eu, tá? Ali, ó. Eu tava com uma arma boa. Rebeca, tem um bem aí onde você tá. Tá, eu já vi, só que infelizmente tá, obrigada. Minhas balas acabaram. Eu derrubei. Morre. Eu tô. Aí vocês pegam tudo. Dá um tiro em você, ó. Duvido não morrer. Você tá tirando em mim. Tá deitado no chão? Não. Eu tô ali, ó. Ah, não, zona segura, zona segura, corre. Sério. Nossa, velho. Nossa! Gente, a mulher sair correndo, porque daqui a pouco vai vir, né? O coisa. Nossa, vamos começar a tirar em mim. Sai fora. Rebeca, eu tô sem matei. E eu tô tomando tiro. Sai! Eu tô sem bala, eu tô sem mira, eu tô sem nada. Tô na minha frente, você tá tirando em mim, bobão. Gente! Anne, você é o. Eu tô sem bala. Você é o 4. Sai daí, porque você vai ser morta pelo negócio. Sai daí e entra dentro da linha. Tá vendo? Essa linha entra dentro não, dela. Não, você tem que entrar dentro dela. Eu já entrei, então se manda. Se você daqui. Não entrar dentro dela, você vai morrer. Daqui, é a zona segura, se chama. Ah, não tá jogando. Tem gente com... Por quê? Ela. Não, ela tá, só dessa, tá sem bateria. Morreu. Quem tá com o carro? Eu. Ah, tá, eu a Rebeca, olha a Rebeca, Mara, olha a Rebeca. Sério, tá com carro? Ô, Karina, pega a Anne aqui com o carro. Aí, ó. Cadê ela? Ela tá aqui, eu tô na sua frente. Achei capacete. Ai, vem aqui. Ô, Anne, onde você tá? Eu não sei. Não é o que tem ela, vai. A Mara é só uma moto. Ela é só uma moto. Vem cá, vem. Agora vem, tá parado. Eu vou atropelar um. Tá parada. Vai, cadê ela? Eu sou sem bala. Não, agora você tem. Eu já corre, peguei. Corre, copo, tá, copo, tá, copo, tá, copo. Vem! Calma, você também não para. Eu tô tentando te alcançar, vou morrer. Pelo amor de Deus. Ela tá com uma moto. Entrou? Calma aí, não. Entrou, vai. O que ela tá fazendo? Não, ela vai dirigir. Ah, tá, não vai fazer nada, né? É, não precisa fazer nada do momento. Tá.
Só vocês duas fogem um pouco, porque eu quem vai ter que fugir agora sou eu também. Eu tô com uma morte, quer ajuda? Eu tô fora, eu tô assim, eu não tô, estou na zona de segurança, na zona segura. Você conseguiu? Nossa, ela se atropelou no coisa, ela bateu no pé. Vem, Rebeca, sai daí. Calma aí, vou atropelar meu o cara. Meu Deus, então. Rebeca. Quero matar um. Aqui. Tem? Eu atropelo. Olha atrás. Atropelei. Ah, moleque. Tem outro aqui, ó. Ai, caramba, tô muito ruim nisso. Vamos ali, ó. Ali, ó, tem um outro carro ali, ó. Ai, que morra você, Thiago. Pega ali, pega ali, pega ali. Cadê o cara? Pega esse carro, sai daí, pega esse carro. Tem jeito. Sai, viada. Pega esse carro. Não matei. Clica em dirigir. Vai aparecer um botão dirigir. Não tô conseguindo matar ela. O acelerador. O acelerador é o primeiro. Não, o acelerador é o primeiro. Matei. Haha, playboy. Chama, filho. Rebeca, você tá conseguindo? Sério? Com quem, Rebeca? Você não morreu? Acelera. Quem precisa de carona? Acelera e foge. Acelera e foge. Quem precisa de carona? Rebeca, você quer? Eu não vou, não. Matei três naquele... Rebeca, minha vida, Rebeca. Anny, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem aqui parar. Anny, vem. Corre, sério, Rebeca. Aqui, ó, tem dois kits de vida aqui, ó. Falou, gente. Eu já tô pela minha. Não, sério. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Mayra, eu não vou ir. Mayra. Vem com o carrão, vem aqui comigo, ó. Aqui tem dois kits de vida. Mayra, eu não vou sair. Sério, eu não vou sair. Sério, não vou sair. Eu não vou sair. Anny. Porque a dona segura tá aí. Eu tô fora, também. Eu sou um. É. Não, então eu você é o 4. Você é o 4. Eu sou um. Cadê o 4 daqui? Anny, vem aqui. Gente, corre! Não, não tô não. Anny, porque essa parte aqui tem cheio de sangue. Isso não é sangue, isso é danger. Essa era subir, é bomba. Não. Mas... Anny, calma aí, tô indo aí. Eu não sei onde eu tô. Você quer que eu dirijo? Gente. Quero, pô. Calma aí, sai do carro. Dirigir, agora você... Eu tô morrendo, não, eu tô morrendo. Vem alguém me ajudar. Onde você tá? Uhum. Cadê os caras agora? Corre, sério. Corre, alguém vem me ajudar. Ah, eu tô tentando, mas eu não sei. Vem, Rebeca. Eu tô vendo a Anny. Eu tô de escavara, vem. Gente, corre. Você vai pegar a moto? Não, eu tô aqui, eu tô perto, gente. Corre. Calma, gente, não flash, não. É só descer. Cadê os playboys? Sério, vou morrer. Corre me ajudar. O que eu faço? Não tem mira aqui. Vai, Karina. Me ajuda. Mayra, ajuda ela. Morri. Não, já faço. Morri. Não, não. Ô, Mayra, por que me deixou sozinha no meio do nada? Desculpa. Eu tô aqui. Ah, tá. A Rebeca tá aqui, tá me atirando. Eu tô vendo. Anny, sai do carro, Anny. Eu também tô tomando tiro por cima de tiro. Cadê os caras? Ai, pega minhas coisas, gente. Eu peguei. Eu tava com duas melhores coisas. Aí, ó, vermelho, tira. Aqui, Rebeca, agora. Dois caras. Olha como eu tô andando, Mara. Não, não é. Mara. Essa daqui é... Fica assim. É boa. Tem que tirar pra não, aqui, eu ó. Eu sei. É rápido, ela sabe muito mais que você. Nossa, olha minha frente. Rebeca, onde está ele? A Cardoso. Eu tô com a Mara e a Cardoso tá aqui. Vai, tira. Alguém tem ódio de vida? Nossa, gente. Ela tá com vocês muito pouco. Vocês querem kit? Nossa, ela tá com muito pouco. Mas um tirozinho ela morre. Quem? Ô, Mara, você tem ódio de vida pra me salvar? Tenho 6. Então, nossa. Só tira um pra mim, joga, descarta um. Não tem como. Ah, eu tô tentando me salvar. Ela pode descartar um e pronto. Eu pegar. Aí, ó. Aí, ó, Rebeca. Cadê? Aqui, ó. Rebeca, tá na sua frente. É, que vocês estão nela. Calma aí, descartei 4. Eu não tô vendo nada. Ai, verdade, ela não tá vendo nada. Vai nessa caixa aqui, ó. A sua caixa também não tem. Aqui, ó. Você consegue ver as opções, não consegue? Não, você não tem. É, Rebeca! Não tem, a Maria não tirou. Eu tirei 4, eu tô com 2 agora, só 1. Tem uma caixa aqui. Quem é essa caixa? Ah, isso não. Isso eu não tenho. Eu vou... Pega um carro, vocês duas, e me dê cobertura. Vem, Anny.
Caso ela tiver... Eu vou descer nesse carro aqui, ó, vem. Não, ô, é, tem quatro vivos. Um vivo contando no fora. Quando eu subo de volta? Vem, Gabi. Entra. Tem que virar. Cadê o cara? Ô, Mayra, ajuda a Anne, Mayra. Nossa, me tiraram bem nas... no sangue. Calma aí, tô indo aí. Nossa, o pior é tirar na cabeça. Ai, desmaiei. Atirou na cabeça. Ai, matam. Nossa, o cara tava atrás de mim. Eu morri. Eu vai, morri. Rebeca, só tem você e ele. É, mas eu não tenho vida, o que, que adianta? Pega a coisa da... da... da Anne. Eu não tenho mais vida. Da Mayra. O negócio de vida. Eu fui morta. Nossa. Tá. Ah, ficou em segundo. A Carolina... Eu matei dois. Não, eu matei cinco. Dois. Não, você matou três. Três. Deixa eu ver, eu matei dois. Eu matei dois. Em segundo lugar. Pouco. Você ficou em terceiro. Não, ficou em quarto. Eu sou a Carolina. E o meu tá zero. Não, a gente, o nosso grupo ficou em segundo lugar. Foi 24. Meu tá zero. Passei level 24, toma.